Olá, começa agora o Mais Esportes ao vivo nesta sexta-feira. Muito obrigado pela sua companhia e audiência. E o meu convidado de hoje foi atacante e artilheiro, viu? Chegou a marcar 5 gols em uma mesma partida. Começou a carreira no Atlético Mineiro, passou pelo futebol da Turquia, Atlético Paranaense, Sport São Caetano, futebol da Sérvia, Joinville Bragantino e agora é treinador do Sub-20 da Ponte Preta, Eduardo Abdo. Muito obrigado por ter aceito o convite para essa entrevista, interrompendo, né, um pouco as férias para poder falar sobre futebol, sobre categoria de base. Então, boa tarde. Como é que tem sido essa experiência de trabalhar aí com os jovens, com os adolescentes? Boa tarde. Boa tarde, Gabriel, a todos do Mais Esporte. É um prazer falar com vocês, conversar um pouco sobre categoria de base, né, que é tão importante no futebol, né? A gente sabe que é um trabalho árduo, um trabalho que exige muito. Então, é sempre um prazer estar falando sobre isso. Para mim, está sendo uma experiência maravilhosa estar na Ponte, né? Já tinha estado no profissional em 2020, junto com o professor Marcelo. E em 2021, tive o convite para retornar, para estar assumindo o Sub-20. E temos quase um ano aí já desempenhando um trabalho muito interessante com os jovens, temos tido bons resultados. Então, acho que é dar sequência no trabalho no ano de 2022 para cada vez mais conseguir colocar jogadores preparados no profissional do clube, que hoje é o nosso grande desafio, colocar jogadores completos, né? É uma situação difícil, árdua, mas com um trabalho bem executado, a gente vai sempre conseguir colocar bons atletas no profissional da Ponte Preta. E a gente vai falar aqui bastante sobre categoria de base. Tenho certeza que quem está nos acompanhando, né, tem curiosidade sobre essa transição para os atletas ao futebol, as oportunidades, enfim. Mas antes, vamos falar um pouquinho sobre a sua carreira, Eduardo, que foi bastante vitoriosa por grandes clubes do futebol brasileiro. Você primeiro nasceu em Ribeirão Preto, né? Como é que foi a sua infância, adolescência? Sempre jogou futebol ou passou aí por outras modalidades? Não, eu, na verdade, sou nascido em Ribeirão Preto. De 3 a quase 9 anos de idade, 10, quase fiz natação. Então, já estava inserido dentro do esporte. Depois comecei a escolinha de futebol e logo consegui me destacar. Sempre gostei de futebol, mas mais na brincadeira. E depois entrei escolinha, fui para o Botafogo de Ribeirão Preto, um convite quando eu tinha 9 anos ainda. Aí, aos 13 anos, fui para o Fluminense. Não aguentei ficar longe da família. Tive que voltar, é difícil. E, aos 15, o Atlético Mineiro me adquiriu em definitiva, aí não tinha mais como voltar para trás. Então, eu fiz base no Atlético Mineiro, profissional, depois fui vendido para a Turquia. Então, tenho uma experiência já vasta no futebol, né? Eu brinco que o futebol é, desde quando você começa na escolinha, você já pode começar a contar seus dias. Então, se for contar aí, eu já tenho uns 25 anos de futebol, quase. Então, é um período longo, mas de grande aprendizado. Ou seja, dos 34 anos, uns 25 já no futebol. E, Eduardo, como é que é esse período, né, para o jovem? Você falou, fui para o Fluminense, não aguentei ficar fora de casa. Eu imagino que é muito difícil, né, porque você ainda é jovem, 12, 13 anos, precisa abdicar muita coisa da sua vida. Eu sei que os garotos, eles têm um sonho, muitas vezes, de dar uma condição melhor para a família, têm um sonho de ser jogador de futebol, de atuar nos grandes palcos. Como é que é esse psicológico e lidar com esse afastamento da família e muitas vezes tem festa, tem churrasco, não tem fim de semana? Como é que é esse período nesse começo e é com 12, 13 anos mais ou menos para quem quer ser jogador? Olha, Gabriel, antigamente os clubes levavam os jogadores mais jovens, né? 12, 13 anos, que nem essa oportunidade que eu fui para o Fluminense, eu cheguei a ficar 3 meses lá. E, teoricamente, não aguentei, né? Já tinha namoradinha, já tinha... Então, mexe muito com a cabeça dos meninos hoje. Hoje, os meninos só podem estar alojados a partir de 14 anos. Uhum. Então, é um período bem difícil, onde muitos jogadores logo ali decidem não continuar a carreira.
porque não aguenta mesmo, vamos supor, um jogador do Maranhão sair com 14 anos de casa e morar em Campinas ou em Belo Horizonte, onde que seja, qualquer clube, é muito complicado, é uma transição difícil, nem todos aguentam, né, mas é uma carreira que precisa mesmo de persistência. É, você abre mão de tudo, isso daí é claro, eu abri mão praticamente da minha infância toda e não me arrependo em nenhum momento, mas é muito doído também quando você abre mão desse período todo e acaba sendo dispensado. Então, quando você tem essa oportunidade de estar trabalhando, estar dentro de um clube, por isso que eu passo isso para os atletas hoje, é se dedicar ao máximo para valer a pena essa perca que você tem, né? É doído, você perde festa, perde amigos, muitos amigos se distanciam, às vezes até própria família, mas faz parte do desenvolvimento do atleta isso. Então, é um período difícil, mas que se a pessoa tiver perseverança, o atleta tiver perseverança, treinar e for dedicado, a chance de êxito fica maior, né, no caso. Então, abrir mão de tudo é a primeira coisa que você tem que pensar para virar atleta, somente em categoria de base. E a segunda é dedicação total, mas pode colocar aí que é muito difícil, muitos já desistem logo de jogar por isso. Aí preferem trabalhar, ficar perto de família, ficar perto de namorada, família. Então, até hoje eu no sub-20 tem jogadores de 19 anos que já ainda sentem essa distância. Sim. Então é complicado, até você atingir uma maturidade para conseguir conciliar distância, futebol, família, tudo, é muito difícil. Então, muitas vezes você abre mão, como você citou, mas você acaba ganhando com outras coisas. Eu, por exemplo, eu perdi essa infância, mas me tornei um atleta profissional, casei muito cedo, sou casado com a minha esposa até hoje, já há 13 anos. Então, tem as coisas boas e as coisas ruins, né? As boas é que você consegue ter uma independência financeira, dependendo do nível que você chega. As outras ruins é isso daí, é perder amigos, família, e às vezes não conseguir virar um jogador profissional ainda por cima. Esse é um relato importante até para quem está nos acompanhando, né, Eduardo, que pensa que sempre o futebol tem aquele glamour dos grandes salários, todos os jogadores jogando Campeonato Brasileiro de Série A, hotel bom, só que a realidade é muito diferente. A gente está falando de 1%, às vezes nem isso dos jogadores, né? A partir de Série C, Série D, já é um salário muito inferior, que você não consegue essa independência financeira que você citou, e com uma rotina muito estressante e grande. Então, é importante passar para quem está nos acompanhando, para quem é jovem, para quem tem esse sonho de jogar futebol, porque é muito difícil ser jogador de futebol e atingir esse patamar, que é aquela primeira prateleira, né? Ah, é complicado. Hoje existem estudos, né, que mostram qual é o percentual de jogadores que ganham acima de tal salário. Se não me engano, 98%, 97% dos jogadores de futebol hoje, do futebol brasileiro, são muitos, né? Ganham abaixo de 5 mil reais. Então, não é só o glamour, né? Você tem que chegar num patamar bem alto para ter aquele retorno. E o principal disso tudo é que muitos não se preparam para o fim da carreira. Então, eu acho essa parte, teoricamente, o mais grave. Converso também bastante isso com meus jogadores, porque do elenco do sub-20 hoje, de 30, 40 jogadores que você tem, existe um percentual dos atletas que vão virar atletas de nível de Série A, que a gente fala, A e B, que são 3% dos atletas. Então, é bem pouco, 3% a 5%. Então, às vezes, você tem 40, vão virar dois jogadores. Então, é um percentual preocupante pelos outros 38 atletas que, às vezes, não estão preocupados com estudo, não estão preocupados com o seu desenvolvimento, com o seu pós-carreira. Então, é uma coisa que eu procuro trabalhar também, além do futebol, porque a gente trabalhando em categoria de base, você está trabalhando com formação de homens também, né, de caráter, e é muito complicado esse período pós-fim de carreira. Eu encerrei a carreira muito cedo, com 28 anos de idade, por lesão. Então, eu sei o que é passar isso, mas eu sempre me preparei para
para qualquer momento que acontecesse, eu já está preparado para alguma outra situação. Então, é uma das dicas que eu deixo para os atletas hoje, é isso. Se preparar ao máximo para o fim da carreira. O futebol termina muito cedo, né? Quando um médico, um próprio jornalista, está começando a se destacar no mercado, sim, o futebol ele já acabou praticamente. Com 35 anos, o atleta hoje, teoricamente, não vale mais nada, né? Teoricamente, né? O que dizem. Alguns ainda conseguem levar mais tempo por dedicação. Então, é uma coisa que eu bato muito com os atletas, é sobre isso também. E que não é nada saudável, né? Você mesmo disse que se aposentou com 28 anos, então leva o corpo ao limite. Já a gente vai falar sobre esse período aí da sua aposentadoria. Ô Eduardo, voltando para aquele seu início de carreira, você citou Botafogo, Fluminense, começou Atlético Mineiro. Nessa época, você já tinha algum ídolo, uma inspiração? E como que você se tornou atacante? Você que queria fazer gol, tá lá sempre ali na frente? Ou foi algum treinador que viu e mudou a sua posição? É, na verdade, eu comecei no Botafogo, na escolinha, como lateral esquerdo. Tá. Só que eu, como era um lateral que gostava muito de atacar e não gostava de defender... Não voltava, né? Eles me mandaram para o meio campo. Aí no meio campo, eu também não marcava ninguém. Era só assim, Eduardo, volta! Aí fui para centroavante, comecei a fazer gols. Então, ali eu já me deslanchei como centroavante, eu nunca mais quis voltar de posição também. Então, comecei lateral, passei no meio e passei e terminei a carreira, né? Fiz minha carreira no profissional como centroavante mesmo. Às vezes, jogava de meia em algumas ocasiões com alguns treinadores. Tá. Eu joguei bastante na base do Atlético Mineiro também e no, até no profissional, no meio campo. Então, eu conseguia fazer as duas funções. Então, já que você citou o Atlético Mineiro, entre categoria de base e futebol profissional, foram 8 anos no Atlético Mineiro, um clube de massa gigantesco, com uma torcida fanática. Como é que foi esse período, né? Jogar com o Mineirão lotado, mas era um Atlético Mineiro diferente do que a gente tem hoje, né, Eduardo? É bem diferente. O Atlético Mineiro, como você falou, um time extremamente de massa, com uma torcida maravilhosa. É, subi muito rápido ao profissional, cheguei no clube com 15 anos, com 17 já fui a primeira vez pro jogo no profissional, em 2005, 17 para 18 anos. O Tite, que era o nosso treinador hoje da seleção, era o treinador do Atlético Mineiro. Então, você passa por grandes fases, né? Por adaptação, não é fácil jogar em time de massa, mas eu passei um bom período no profissional do Atlético, durante praticamente 3 anos. Tive convocações para a seleção brasileira também, sub-17, sub-18, sub-20, tive uma experiência boa em seleções de base também, mas que a gente falou, jogar em Atlético Mineiro, própria Ponte Preta, são clubes que existem muita pressão, Flamengo, Palmeiras, Corinthians, são clubes que além do futebol, você tem que ter uma preparação psicológica muito grande, porque quando você está bem, você está nas alturas, e quando você está mal, você está muito mal, você não pode nem sair na rua. É. Então, é uma adaptação longa que o futebol faz você aprender. Está em cima num dia e no outro você pode estar embaixo. Então, faz parte do desenvolvimento do atleta profissional. E eu tive o prazer de passar por todas essas fases bem, né, eu falo. Você citou o Tite no Atlético Mineiro, né? E é impressionante como ele sabe de futebol, né? Você vê as entrevistas coletivas dele, é de uma riqueza muito grande. Conhecedor de futebol, vem fazendo um grande trabalho na seleção brasileira, com um resultado. Exibição, eu sei que cada um tem a sua opinião, mas nessa época de Atlético Mineiro, já dava para perceber que o Tite era diferente ou você viu ao longo da carreira dele uma evolução muito grande? O que se dizia no Atlético Mineiro ali naquela época do treinador Tite? Para ser bem sincero, como eu era um atleta bem novo, eu não conseguiria fazer essa avaliação hoje, mas precisamente assim, sobre treinamentos, porque o futebol foi mudando com o passar dos tempos, mas em termos de saber do futebol da época naquele ano, saber de esquema tático, saber conversar, saber gerir o grupo,
já era um cara muito acima da média. Então, desde aquele tempo, eu já venho trazendo ensinamentos, né, de todos os treinadores que eu trabalhei, e com certeza o Tite é um exemplo para mim pela pessoa que é, pela forma que ele lidar, né, com o público, com que nem eu falei, na fase de instabilidade, ele sempre muito sereno, super tranquilo. Então, para mim, é um exemplo a ser seguido. E nessa época de Atlético Mineiro, você tinha uma concorrência pesada, hein? Danilinho, Éder Luiz, Marinho, Vanderlei, todo mundo ali no auge, hein? Ah, foram jogadores que tiveram boas carreiras, né? Tem, alguns deles são meus amigos até hoje. Então, a gente tinha um time bom, muito bom na época, mas que infelizmente não conseguiu trazer resultado. Então, é complicado o futebol, você vê que é bem difícil, mas são grandes jogadores, né? Danilinho com uma carreira bem, bem grande no futebol mexicano, Marinho com uma carreira maravilhosa aqui no Atlético também. Então, você aprende um pouco com todos os jogadores que você trabalha, que te chama atenção. Então, é sempre bom estar jogando com jogadores de alto nível, que nem eles. E como é que foi o período com o Emerson Leão como treinador, questão de convivência, relacionamento, treinamentos? Olha, esse é um treinador que muitos criticam, né? Mas eu particularmente não posso abrir a boca para falar um lado do professor Leão, né? Me deu muitas oportunidades no Atlético, muitas oportunidades no profissional, às vezes nem na minha posição, como eu falei, cheguei a jogar de lateral esquerdo com o Leão no profissional. Então é um treinador que eu admiro. Tinha os métodos dele na época, que eram os métodos da época, e é um treinador extremamente rigoroso, né? É o famoso general. Ali não tem como você pisar um pouquinho fora, mas é um treinador que gosta muito da base, sempre deu oportunidade para garotos onde trabalhou. Eu tive a oportunidade de trabalhar 3 vezes com ele, trabalhei no Atlético Mineiro, depois ele me convidou para ir para o Sport Recife com ele, onde eu trabalhei com ele também, e depois no São Caetano. Então tive 3 passagens com ele que foi muito prazerosa e, graças a Deus, não teve nenhuma briga, ali é complicado. Esse estilo general que você citou do Emerson Leão, você sente que daria certo hoje? Você já falou dessa mudança do futebol e é realmente impressionante, né? Essa época de 2005, 2006, foi comparar com hoje, 2022, é diferente. Esse estilo dele de general, de bronca, de ter que andar na linha, daria certo no futebol de hoje, Eduardo? Olha, eu acho complicado. Não é um estilo que eu gosto hoje, não é o estilo que eu pratico. Eu acho que tudo tem um limite para você falar, de como você falar. Primeiro, você tem que ter o respeito com seus atletas. Às vezes, você está aprendendo com seus jogadores, e hoje tem muitas informações, né? Futebol tem muitas informações. Então, os jogadores hoje sabem muitas coisas. Então hoje, existe questionamento que o jogador consegue questionar com você sobre futebol. Antigamente, como não tinha muita parte analítica, tipo análise de desempenho hoje, jogos, você vê o jogo 2, 3 vezes, o jogador antigamente ele não te questionava muito. Hoje existe o questionamento, então essa parte de general é uma coisa que eu não gosto, mas pode ser que algum treinador ainda faça, eu desconheço, conheço muitos treinadores, conheço muitos atletas que estão em atividade ainda, de grandes clubes, e sempre procuro saber sobre os treinadores, e não se vê mais esse estilo hoje aqui no Brasil. Não vejo nenhum assim. Pode ser que algum clube de série C, D possa ter, mas eu não vejo mais que tenha mais espaço para esse tipo de treinador. Você se espelha em algum treinador ou algum estilo que você goste? Olha, eu gosto muito de estudar futebol. Eu acho que você tem que pegar coisas boas de cada treinador. Nem trabalhei 6 anos com o professor Marcelo Oliveira, me ensinou muitas coisas. Uma das coisas que ele me ensinou é você saber dialogar, saber conversar, ter o grupo na mão, que é muito importante no futebol. Aí tem os treinadores que eu vejo hoje que tem uma experiência maravilhosa taticamente,
Então, eu tento pegar um pouco de cada treinador com que eu trabalhei, um pouco de cada treinador que eu tento acompanhar, mas não tem aquele que eu falo assim, ah, eu quero ser igual a esse treinador, porque cada um tem seu estilo, né? Eu acho que eu tento juntar o método que eu acho ideal para a minha equipe, que o clube acha ideal, e tento me espelhar em treinadores que foram destaque, o Marcelo, o Tite, Levi Coupe, o próprio Gilson Kleiner, são todos treinadores que provaram que tem qualidade, então eu tento extrair o melhor de cada um deles para ir formalizando o meu perfil que ele vai crescendo, né? Então, eu espero daqui, eu não quero ser o mesmo treinador hoje, daqui a 10 dias. Então, eu tento estudar muito, aprender muito. Então, é se moldar. Então, eu prefiro estudar os treinadores e pegar as melhores coisas que eles têm e colocar no meu dia a dia, no meu perfil. O Eduardo, tem treinador que não gosta, né, de ser taxado daquele estilo boleirão ou de ser mais paizão. Mas é evidente que tem um estilo e uma geração de treinadores que são estudiosos, que vieram com um conceito diferente, que vieram com uma terminologia no futebol hoje. Então, último terço do campo, futebol reativo, enfim, se mudou um pouco o glossário do futebol. Você hoje é treinador da categoria de base. Essa geração que você trabalha, ela entende essa parte tática? Porque às vezes me parece algo um pouco longe do jogador, às vezes eu não sei se ele entende todo o vocabulário que é dito. Tem um meio termo, tem que ter um equilíbrio, ou é necessário vocês colocarem essa filosofia e o jogador absorver e entender o que está sendo pedido? Olha, eu acho que essa parte que mudou o futebol, mudou mesmo. Mas mudou, que nem você falou, mais no vocabulário, porque... O último terço sempre existiu no campo. Bola coberta, que eles falam hoje, bola descoberta, bola de canal, funil, são grandes coisas que foi se adaptando, que os treinadores da nova geração e os jogadores das novas gerações também sabem o que é, porque todos os treinadores hoje mais novos, que estão crescendo ainda, usam esse vocabulário. Mas para mim, que trabalhei muito tempo com o professor Marcelo, por exemplo, é um treinador que ganhou tudo, nós ganhamos tudo, por onde passamos, conseguimos títulos. Então, eu acho que o futebol o futebol é muito prático. Às vezes, uma informaçãozinha que você fala para um atleta que, às vezes, ele não tem um estudo, não tem uma preparação para entender o que você está falando, às vezes você passa uma informação totalmente errada. Então, eu prefiro usar os termos. Eu uso alguns novos, mas... uso os antigos também, porque eu sou muito claro, sou muito tranquilo no que eu vou falar. Então, eu prefiro ser entre os dois. Hoje tem a parte muito estudiosa, tem a parte dos ex-jogadores. Então, eu acho que não adianta só você ser ex-jogador, que você não vai conseguir ter êxito. Não adianta ser só o cara que ficou dentro da sala de aula, que não teve uma vivência de vestiário, não teve uma experiência de futebol. Eu acho que um tem que aprender com o outro hoje e tentar se desenvolver. Então, vai ficando para trás essa parte boleirão, vai ficando para trás essa parte de só estudioso, porque futebol é muito dinâmico e muito rápido. Você pegar os últimos 10 títulos de Campeonato Brasileiro, acho que 8 ou 7 foi conquistado por treinadores de 60 anos de idade para cima. Tá. E o futebol hoje, ele leva muito para o treinador jovem. Então, é complicado você ter esse feeling para saber qual que é o certo. Os antigos estão ganhando o brasileiro e os novos estão mais fortes no mercado. Então, é bem complicado você definir qual que é o ideal. Mas, na base, a gente tenta passar termos que eles vão levar e vão saber em qualquer lugar. Estando na Ponte Preta, estando no São Paulo, estando fora do Brasil. Então, a gente tenta passar uma terminologia que eles possam entender o futebol de uma maneira clara e onde estiver. É um equilíbrio e uma transição também, né? Que o futebol brasileiro passa também, com uma influência muito forte também de treinadores estrangeiros, né? Agora, Eduardo, voltando um pouquinho para a sua carreira, você foi emprestado para o Gaziantepspor,
da Turquia. Me corrija depois se eu falei errado o nome desse time aí, hein? Era algo que você queria na época? Você conseguiu se adaptar ao país, cultura, comida? Porque é bem diferente, né? Olha, foi na época... Eu já estava no profissional da Atlética há 2 anos. E, que nem eu falo, futebol é muito dinâmico e muito rápido. Do dia para a noite, eu tive 2 propostas. Uma do futebol da Ucrânia e uma do futebol da Turquia. E eu acho que o futebol é mais você conseguir fazer seu dinheiro pós do que glamour. Então, na época, era uma proposta muito vantajosa para mim financeiramente, que eu poderia ter já uma estabilidade no futuro. Eu já namorava minha esposa há bastante tempo e foi a decisão mais correta que eu tive de aceitar esse desafio. Fiquei 1 ano e meio na Turquia, no Gaziantep, né, que é o nome do time, Gaziantep Spor. Um clube de média na tabela, sempre está na Série A em meio de tabela, 8º, 7º, 10º. Sempre está no meio de tabela, mas é um clube extremamente organizado, um clube que tem um belo CT, um clube que tem uma estrutura muito boa. Então, eu não me arrependo em momento nenhum de ter saído do Atlético na época e ter ido para a Turquia, porque financeiramente foi muito bom. Eu aprendi outra cultura, fui morar em outro país, aprendi inglês, aprendi várias coisas diferentes. Então, eu acho que no futebol você tem que pensar também sempre lá na frente o que vai ser o melhor para você. Agora vamos de história de perrengue aí, Eduardo, porque acho que não deve ser fácil, né? Essa mudança de Belo Horizonte. Não era Istambul, né? Esse time? A sede dele? Não, na cidade é em Gaziantep mesmo, é o nome do time. Chama Gaziantep e ela é quase na divisa com a Síria. Então é uma cidade que está do lado muçulmano, né? Ela está do lado da Ásia. E é uma cidade bem fechada, bem, bem complicada, mas você vai aprendendo com o dia a dia, você vai tirando de letra. E quais foram as maiores dificuldades que você passou? Língua, comida, transporte público, o que, que você passou de perrengue lá? Olha, primeiro, a língua eu não tive muita dificuldade, porque a gente, lá no clube, a gente era em 5, nós éramos em 5 brasileiros. Então, cada um tinha um tradutor por conta 24 horas. Nossa. Então, a gente não tinha muito, muito problema com a língua. A gente conseguia se comunicar com os tradutores o tempo todo. O tradutor ficava com a minha esposa também. Então, foi uma facilidade que a gente conseguiu fácil. Agora, a questão de alimentação é adaptável. A gente comia muito bem. Não tive muitos problemas. Acho que o maior problema mesmo foi o pessoal turco, que é muito fechado. A gente brasileiro gosta muito de bagunça, de barra, né? De fazer um churrasquinho. Então, eles são mais fechados, mas os maiores perrengues eles eram dentro do clube, porque eram 3 irmãos, os donos do clube, 3 irmãos curdos, que tinham muito dinheiro, mas que na hora de pagar os caras era complicado. Eles te ameaçavam, colocava metralhadora na mão para te pagar. Nossa. Mas é coisa que acontece fora do Brasil. Você não assinava recibo, não assinava nada, te pagava o tanto que você ganhava, às vezes te pagava menos, às vezes te dava de presente mais. Mas é situações que foram de grande valia para mim. Uma das mais legais que eu passei lá foi no nosso primeiro jogo no campeonato turco, que foi contra o Fenerbahçe, de Alex, David, Roberto Carlos, só máquina no Fenerbahçe. Sim. E nunca tinha vivido aquilo. A gente entrou no ônibus para ir, o presidente entrou dentro do ônibus com uma maleta gigante de dólar e com 50 Rolex na caixa e falou assim, ó, se ganhar é de vocês. Vocês dividem, fica cada um com o seu. E a gente ganhou de 1-0 e logo depois ele distribuiu o dinheiro para a gente, deu um Rolex para cada um. Então foi uma das histórias melhores que eu passei lá na Turquia. Tenho um Rolex até hoje guardado. São histórias que você vai aprendendo, né? No Brasil, Sim. Ninguém te dá nada, não te dá nenhum,
Nem um reloginho de brinquedo. Ganha uma briga na justiça, Eduardo, para receber salário atrasado. É complicado. Mas mesmo assim, na Turquia eu vim embora e eles ficaram me devendo uma parte. Passou 20 dias depois, me pagaram tudo. Então, é um clube que quem vai para lá sempre tem dificuldade em receber, isso é normal. Mas no final pagam todo mundo. E tem então, que lidar com a pressão, são né? mão fechada mesmo. Isso é legal, é bela história, né? Experiências fora do nosso país. Você citou sobre essa questão dentro do Clube dos Brasileiros e me fez lembrar, Eduardo, eu li uma reportagem essa semana falando sobre elenco rachado no Atlético de Madrid, que quem fala português fica de um lado, aí tem três sérvios na equipe, aí o Griezmann foi contratado, não vem jogando bem há um tempo e já entrou de titular, rachou o grupo. Você que viveu isso durante décadas, como é que é esse ambiente no futebol de racha de elenco, de lideranças, de hierarquia, acontece em todas as equipes? Olha, fora do Brasil, quando você é um brasileiro e vai para um clube que tem 3, 4, 5 brasileiros, é normal os brasileiros andarem junto, como os argentinos andam junto, como os próprios jogadores nacionais andam junto. Mas existe sim, a gente na Turquia éramos eu, o Rodrigo Tabata, que hoje jogou no Santos, o japonês, era o Ivan, um lateral esquerdo que jogou no Atlético Paranaense, que inclusive mora em Hortolândia. E a gente andava muito junto mesmo, e os sérvios, os turcos, às vezes reclamavam, xingavam, às vezes o presidente pagava o salário primeiro da gente para depois para casa dos turcos. Nossa. Então é normal do futebol existir essas brigas, mas nada que a hora que você entra dentro de campo, todo mundo tá por um objetivo só, que não pode deixar levar para dentro de campo isso. Mas já passei algumas brigas de vestiário, que é normal no futebol também, entre jogadores de nacionalidade diferente, os brasileiros putos com os turcos putos com os brasileiros, e faz parte do futebol. O intuito era sempre de ganhar, né? Então faz parte, acontece mesmo, pode, essa informação, com certeza, do Atlético de Madrid é verdadeira. Inclusive conheço um dos jogadores sérvios do Atlético de Madrid, o Savic. Joguei com ele no Partizan bastante tempo. Então, acontece mesmo, né? Faz parte do dia a dia do futebol isso. Mas agora que você está do outro lado como treinador, já na base, você tenta evitar essas panelas que existem no futebol? Ou isso é inerente à sua vontade? Olha, eu acho que o jogador de futebol, ele já está longe da família, ele já está longe de amigos. Acabo que, vamos supor, na concentração nossa da Ponte, no nosso CT, a gente tem, no sub-20, de 40 atletas, a gente tem 37 que são fora de Campinas, fora da região. Então, são jogadores, um vem do Sergipe, o outro vem do Maranhão, o outro vem do Rio Grande do Sul. Então, eles vão criando elos de amizade. Isso na nossa vida, a gente vai fazendo isso também. Eu sou mais amigo, às vezes, do preparador físico do que do roupeiro, sou mais amigo do roupeiro do que do massagista. Acho que isso é vínculos de amizade que você vai criando, principalmente quando são jovens e estão fora do âmbito familiar. Então, eu acho que é super normal. Eu acho que cabe ao treinador, se identificar alguma coisa que está indo para dentro de campo, que não está legal, vamos supor, um não tocar a bola para o outro, alguma coisa desse tipo, eu acho que cabe ao treinador ter uma conversa, analisar qual é a situação e resolvê-la. Mas é uma coisa que ter agora, nos 7 anos que eu tive, 6 anos como auxiliar e esse ano como treinador na Ponte, eu nunca vi acontecer. Existem alguns elos, mas são elos de afetividade mesmo, uhum, que você vai criando. Não tem como você ser amigo de 30 jogadores, né? Principalmente no profissional. São esposas que vão ficando amigas, aí chama para jantar, aí não vai os 30, aí vai em outro. Então, eu acho que faz parte do futebol. O treinador, ele tem que saber analisar o ambiente e deixar ele calmo. Eu acho que isso não influencia em nada você ser amigo de um e não ser amigo de outro. Porque dentro de campo a gente não está ali para fazer amizade, não está ali para passar a mão na cabeça do outro, a gente está ali para buscar vitórias
vitórias, ganhar jogos, que é o mais importante. E aí você retornou da Turquia, recebeu depois de 20 dias tudo certinho, passou pelo Atlético Paranaense de Marcelo Cirino, Paulo Baier, Rodrigo Tiuí, foi para o Sport e chegou no São Caetano. Onde foi uma das suas melhores épocas como jogador, Eduardo? Com certeza. Sou muito grato ao São Caetano, né, por 2010 ter aberto as portas do Sport na época. Sport Recife, fui para o São Caetano e foi onde eu tive uma... Tinha contrato de 4 anos, mas fiz uma temporada e meia das principais da minha carreira, com certeza principais, não a principal, como atleta, onde eu fui vice-artilheiro do Campeonato Paulista, vice-artilheiro da Série B em 2010, fui o sexto maior artilheiro do Brasil em 2010, e em 2011 fui novamente vice-artilheiro do Campeonato Paulista, depois fui vendido. Então é um clube que eu tenho um carinho e estou na história do clube também por ser o segundo jogador que mais fez gols no clube. Passei o Chulapa, fiquei somente atrás do Ademar. Então é um clube que eu tenho um carinho, admiro, torço para voltar para melhores momentos, né, que é um clube que infelizmente se afundou muito, mas para mim, como atleta, foi o principal clube onde eu pude aparecer, tive muitas propostas. Então, e eles têm um carinho muito grande por mim, o presidente sempre me liga, já me chamou para trabalhar lá algumas vezes, mas é um clube que eu torço a todo momento para voltar a trilhar os caminhos de vitória, de organização, né, que é o principal que os clubes precisam ter hoje. E, Eduardo, eu citei na minha abertura, conte sobre a tarde iluminada de 2 de abril de 2011. Tenho certeza que você tem essa data guardada, porque o São Caetano venceu o São Bernardo por 6-1 e você marcou 5 gols. Lembra se foi um dia especial antes, se teve uma preparação, se você acordou, sentiu que estava num dia inspirado ou foi circunstâncias do jogo? Na verdade, foi um jogo que já foi à noite, né? Foi tarde, não, foi noite. Noite maravilhosa. Naquele jogo eu estava... eu não tive uma preparação especial, eu tinha feito um gol. Eu vinha muito mal no Campeonato Paulista, muito mal assim, não estava fazendo gols, mas tinha feito bons jogos, acho que a gente já era sétima rodada do... Acho que até mais, acho que era uma 8ª rodada, 9ª do Campeonato Paulista, isso aí eu não me lembro. E eu tinha feito somente um gol no jogo passado contra o Mogi Mirim. E eu me cobrando muito, que precisava fazer gol, me cobrava muito. E nesse jogo era o clássico do ABC, todo mundo, primeiro clássico, se não me engano, entre São Bernardo e São Caetano na primeira divisão do Paulista. E eu entrei naquele jogo pendurado com 2 amarelos. E entrei naquele jogo para preciso manter me fazendo gol, porque atacante tem que fazer gol. E logo na primeira oportunidade fiz 1, na segunda 2, na terceira 3, e fiz 4 gols no primeiro tempo. E fui para o vestiário e o treinador perguntou: quer sair? Porque o próximo jogo era contra o Corinthians e eu estava pendurado. Ele falou assim: Eduardo, você quer sair porque preciso de você no jogo contra o Corinthians. Eu falei assim: não, eu quero jogar esse jogo, não vou sair de jeito nenhum. Voltei pro jogo, fizemos 5-1, depois eu fiz o 6º gol, aí tinha feito 5 já. E tomou um amarelo daí. Aí o treinador foi e me tirou, infelizmente. Foi e me tirou, mas foi bom, porque aí o próximo jogo foi contra o Corinthians. E a gente ganhou de 2-1 no Pacaembu com 2 gols meus. E o Tite era o treinador do Corinthians, inclusive. Foi um de pênalti que você fez, o primeiro, 0-0, quando estava 0-0? Isso, 0-0. Fiz um gol de pênalti. Depois eu fiz um que eu dei uma caneta no Leandro Castanho e dei uma chapada no ângulo. Eu lembro. Então foi 2 jogos, 7 gols. E é uma marca que essa daí eu brinco, essa daí dá para ostentar, porque... Pode puxar aí, eu sou o último que fiz esses 5 gols no Campeonato Paulista. Já tinha muitos anos que nenhum atleta fazia, e eu fui lá e tive esse feito, né? Um feito que esse daí vai ficar marcado aí para sempre.
Eu conheço atacante que não tem 5 gols, Eduardo. Não vem ao caso agora, imagina a mesma partida então. Então esse é um feito realmente para se orgulhar e muito. E 7 gols em 2 partidas ainda? Buscar depois para ver se tem alguém no futebol brasileiro que tem essa marca. E aí você foi atuar também no futebol sérvio, né? Como é que foi essa experiência, morar no leste europeu? Na Turquia deu muito certo e na Sérvia teve mais dificuldades? Não, na Sérvia, na verdade, estava no São Caetano, né? Aí tive, uma curiosidade legal também. Eu tive 3 propostas, assim, em uma semana. Tive uma do Japão, futebol japonês. Eu queria ir muito e o São Caetano falou não, não, não. Aí tinha 2 propostas de clube de Série A do Brasil. E chegou uma proposta do Estrela Vermelha, que é o grande rival do Partizan, né? Um dos maiores clássicos do mundo. E o Estrela Vermelha ele fez uma proposta para o clube, que era muito boa para mim. E eu falei assim, não, eu vou. Aí o clube tinha aceitado também. E logo, 2 horas depois, veio o Partizan, que é o grande rival, como se fosse uma ponte Guarani. E veio e dobrou o meu salário e dobrou o que pagaria para o clube. Nossa! E eu falei, não, então... E lá eles já davam como certo eu ir para o Estrela Vermelha. Então, eu falei, aí acabou eu desembarcando no outro clube, no Partizan, que é um clube também extremamente estruturado, é um time do futebol europeu, do leste europeu, que revelam muitos jogadores, saiu um estudo agora recentemente, é o time que mais forma jogadores para os grandes clubes da Europa. Então, eu cheguei lá, a torcida do Estrela Vermelha, do rival, já me detestava, já queria Nossa. Me matar o tempo inteiro. Inclusive, tem uma história muito engraçada, porque lá, como muito na Europa, tem alguns apartamentos que não tem vaga de garagem, né? Para-se o carro fora na rua. E logo quando eu cheguei, a torcida do Estrela Vermelha descobriu aonde eu morava. Tinha uma semana isso, mais ou menos. Eles pegaram o meu carro inteiro e destruíram o carro todo. Rapaz! A torcida destruiu o carro todo, quebrou o carro todo que o clube tinha me dado na época. E lá eles tentam intimidar muito, eles estão entre os 10 maiores clássicos do mundo. Sim. Estrela Vermelha e Partizan. Então, é um clássico maravilhoso, mas eu fiz a escolha certa. Era só eu de brasileiro no clube, era um clube que nos últimos 10 anos ganhou tudo, todos os campeonatos sérvios dos últimos 10 anos deve ter ganhado 9 e perdido 1. Então, muito organizado. Disputei Champions League, disputei Europa League, então eu fiz a escolha certa e não me arrependo não, porque os brasileiros sofriam lá no outro clube. Aliás, dá para colocar na internet, viu, o vestiário, a entrada dos jogadores neste clássico Partizan Estrela Vermelha, é impressionante, é fumaça, é muito legal esse clássico, mas passou perrengue então, é um certo medo, né, porque... Ter o carro destruído, aí, essas ameaças fora do país, longe de casa, não deve ter sido fácil. Não, não foi fácil. É um país que ama futebol. Eles são alucinados, todos os jogos muito cheios. E eles fazem isso mesmo. Lá é quando tem o clássico, eles pedem para não ir, pedem para familiar ficar em casa, porque é extremamente agressivo. Eles separam as torcidas, o exército tem que colocar as torcidas dentro do estádio, porque é muita confusão, como você falou aí, as entradas dos jogadores é algo totalmente maluco, o estádio do Estrela Vermelha, que é o grande rival lá, o vestiário do visitante é uma coisa horrorosa, tudo vermelho, tudo, ali você já sente o clima, e é onde eu senti mesmo de verdade que o estádio, ele balança mesmo, viu? Então, para jogar lá tem que ter personalidade, tem que ter futebol, que senão não joga, não. Você acaba olhando a torcida e esquece de jogar. Não é fácil, não. Eduardo, 28 anos, encerra a carreira, a aposentadoria. Teve cabeça para isso? Foi um momento difícil? Era algo que você já estava esperando? Olha, na verdade, Eu lá no próprio Partizan, já tinha 2 anos que eu estava lá, aí no começo do terceiro ano eu tive uma ruptura de ligamento cruzado, né, do joelho direito,
E eles me mandaram para a Alemanha para fazer cirurgia. Fiz a cirurgia, me recuperei todo na Alemanha, e eles tinham uma parceria com o Hertha Berlim, e voltei pro Partizan. Quando eu voltei, joguei umas partidas, aí eu falei assim, para minha esposa, não, eu quero ir para o Brasil de novo, quero ir para o Brasil. E acabou que eu voltei pro São Caetano, ficou sabendo do interesse, foi lá e me recomprou do Partizan. Tá. Fiz um novo contrato, cheguei, o clube estava jogando a série A1 do Paulista e estava no final, não conseguiria ser inscrito, e o clube acabou caindo para A2 nesse campeonato paulista. E o clube ficou sem condições de arcar com o meu salário, na época era um salário mais alto, eles ficaram sem condições e me ofereceram me emprestar para o Joinville. E fui para o Joinville, na época que o Joinville subiu de divisão. Fui muito bem, só que no final da Série B, eu rompi o ligamento do outro joelho. Nossa. Então, era o ligamento do outro joelho, operei em Joinville, me tratei aqui no Cruzeiro, em Minas. E no finalzinho da recuperação, eu voltei para o Joinville e rompi o ligamento novamente, pela terceira vez. E nisso, eu já estava pensando, vou parar, e sempre falei que queria ser treinador de futebol o tempo inteiro, sempre falei que queria ser auxiliar, tanto por ter um sogro também que é treinador, né? Então, ele me conversava muito comigo e eu sempre muito curioso, perguntava. E operei novamente o joelho, saí do Joinville, vim operar em BH, me tratei aqui, me tratei no Atlético e o Curitiba, na verdade, primeiro o Bragantino, me abriu as portas para acabar a recuperação lá. Fui para o Bragantino e não estava conseguindo voltar a jogar. Estava sentindo muito o joelho. Aí conversei com o pessoal, na época o treinador era o Mazola, que tem uma grande passagem aí na ponte também. Eu cheguei para ele e falei, professor, não está dando. Não está dando, não quero te atrapalhar, vou para casa de novo, quero me preparar melhor para ir para um novo desafio. E nesse tempo em casa me apareceu o Coritiba. Coritiba falou que me recuperaria, que era para eu ir. Se eu tivesse apto, eles fariam um contrato de produtividade. Sim. Isso em 2015. Então, fui para Coritiba, fiquei mais 2 meses e meio me recuperando, entrando em forma, zerando dores no joelho, já era a terceira cirurgia. E fui ganhando confiança, treinador Ney Franco, uma pessoa que também eu tenho que agradecer muito. O Ney Franco treinador, eu treinando bem, me esforçando, aí um dia o Ney Franco me chamou e falou assim, vão te chamar a fazer o contrato, eu já pedi para eles, e eu preciso de você para o jogo de quarta-feira contra o Palmeiras. Falei, nossa. Beleza, Ney, para mim, coisa linda. Isso era no domingo, na segunda eu assinei o contrato pela manhã. Na terça eu fui relacionado para o jogo e o jogo seria na quarta e eu ia ficar no banco nesse jogo. Então os titulares treinaram normalmente na terça, saíram e os reservas continuaram a fazer joguinho para complemento de treino. E nesse joguinho, eu estava no meio do joguinho, fui dominar a bola e eu senti que eu rompi o ligamento de novo. Nossa. Do joelho pela quarta vez. Aí ali eu, na hora, senti, eu saí andando sozinho no rumo do vestiário, que o Eduardo, o que foi? Saí andando, fui lá no médico, falei assim, era o doutor, acho que ele, Nagai, doutor Nagai, falei, doutor, meu joelho já era, rompeu de novo. Ele, não, Eduardo, não é possível. Falei, não, rompeu de novo, já sei, já era a quarta vez, né? Você já sabe. Aí falei, doutor, meu joelho rompeu de novo. Ele, não, deve ser um susto. Falei, não, doutor, rompeu. Aí dali ele falou, senta aí. Aí ele olhou o joelho e falou, vamos fazer um exame? Para ver, mas ele já tinha sentido também, e eu já sabia. Aí ele falou, vamos fazer o exame? Eu falei, não, doutor, não quero nem fazer exame, não. Obrigado. Eu desci, fui no roupeiro, falei assim, pega todas as minhas chuteiras, todas as minhas coisas que eu quero, eu vou embora. Não dá mais para mim, não, vou largar de jogar futebol. E ali foi minha decisão, liguei para minha esposa na época, eu chorando muito. Falei, rompi de novo, para mim não dá. E
E logo ali, e o treinador do Palmeiras era o Marcelo, que era o meu sogro. E ali eu também liguei pro Marcelo, falei assim, pô, rompi o ligamento. Ele, não, vem aqui então que o médico do Palmeiras vai te examinar. Aí fui em casa, tava chorando muito, muito triste. Aí fui em casa, tomei um banho, fui pro hotel do Palmeiras, já tinha chegado concentrado, o médico do Palmeiras me viu e falou, ó, Eduardo, a chance de ter rompido é 99%. Nossa. E eu já sabia que eu tinha rompido pela experiência. E ali na conversa, o Marcelo falou assim, ó, o que você quer? Você quer continuar jogando? Eu falei assim, não dá, mas você sabe o que eu quero. Ele falou assim, não, então você vai vir trabalhar comigo. Vai vir trabalhar comigo. E logo ali eu tomei a decisão de encerrar a minha carreira. E na outra semana já praticamente já estava trabalhando com o Marcelo. Fiz a cirurgia posteriormente. Hoje jogo minha pelada, jogo meu tênis, jogo meu futebol. Mas minha carreira profissional terminou ali naquele dia. E não me arrependo em momento nenhum, porque estava preparado para qualquer momento acontecer também. Então, por isso que eu falo que o importante da preparação de um encerramento de carreira bem antes, né? Lógico que são casos raros, não vai acontecer com todo jogador, mas pode acontecer, né? Então, eu estava preparado e ali eu já estudava também. Eu jogando, eu consegui fazer a licença B da CBF, comecei a fazer faculdade e já me preparando. E hoje, aí trilhei com o Marcelo dali, Palmeiras, Atlético Mineiro, Fluminense, Coritiba, a Ponte. Então, ali eu comecei meu trajeto como auxiliar técnico e hoje treinador. Rapaz, que história de vida, hein, Eduardo? Tantas frustrações, eu imagino, né? Você não poder fazer aquilo que você ama, tentando uma, duas, três, sair na quarta vez, tomar essa decisão, realmente não é muito fácil. 4:58, nós estamos ao vivo nesta sexta-feira. Eduardo, a gente já está no limite do nosso tempo, mas tem dois assuntos que eu ainda preciso lidar, que a gente não falou da ponte da base ainda, mas voltando para a categoria de base. Como é que é essa transição do futebol da base para o profissional? A gente está vendo a história do garoto Hendrick, do Palmeiras, de apenas 15 anos, que com certeza vai ter um futuro no futebol. Você pega vídeo dele anterior, ele é um jogador que tem muita capacidade, tem muito potencial, mas tem que ter aquela tranquilidade, aquela calma que é para o futuro, né? A gente já via imprensa, alguns torcedores falando até em ele ser convocado agora para o Mundial em fevereiro. Como é que você, como treinador, vê essa situação? Tá ali uma joia, um jogador que tem muito potencial. Até que ponto deve ficar na base e quando subir esse atleta para o profissional? Olha, eu acho que essa parte de transição é uma parte complicada no futebol. Você nunca vai saber se o garoto está preparado ou não se você não colocar ele para jogar no profissional, né? Às vezes um menino de 15 anos, eu estava até vendo uma entrevista do Abel, que até brincou, né? Ele não vai para o Mundial. Eu aconselharia mandar ele para a Disney. Para a Disney, isso. É porque o Abel trabalha no Palmeiras, né? Então é mais fácil, porque tem muitos jogadores disponíveis, na oferta. Agora, se fosse um jogador que tivesse um clube que precisasse, se não fosse o Palmeiras, ou um Flamengo da vida, que são times totalmente estruturados, com certeza ele iria para o Mundial com 15 anos. Então, eu até brinco, jogador de base, você só vai saber no profissional se ele joga ou não, e você colocar ele para jogar. Ele pode sentir, pode ir muito mal, como pode muito bem virar uma potência para o clube. Então, o Entre, que é um menino que eu já acompanho também há bastante tempo, desde quando a gente trabalhou no Palmeiras também, ele já estava lá. É um menino que tem um potencial gigante, já tem mostrado isso. Vai chegar no profissional rápido, mas eu acho que para um Mundial ainda em fevereiro, eu acho que é puxado, porque ele estava numa copinha agora. Futebol profissional é totalmente diferente de futebol de base. Mas eu tenho certeza que esse ano ele já vai fazer aparições aí no profissional. Lógico que se o Palmeiras não vender ele logo, né, com 16 anos. É. Mas é um menino que vai ter um caminho maravilhoso. Então, a gente não, é que nem eu falei, a gente tem que torcer para ele ter uma carreira brilhante, para ajudar o Palmeiras, ajudar a seleção brasileira.
mas tudo pode acontecer na carreira, né? Então, torcer pelo caminho vitorioso dele, porque qualidade ele já mostrou esse ano no Sub-15, no Sub-17, no Sub-20 e na Copinha. Então, é um menino que vai brilhar, um menino que tem um potencial muito grande, e eu acho que, com certeza, vai ser um dos ídolos do Brasil aí em pouco tempo. E como é que é o trabalho que você está desenvolvendo na Ponte? O que, que você pretende? Quais são os maiores desafios que você tem? Olha, nosso trabalho na Ponte, eu fui convidado ano passado, né, para voltar à Ponte Preta, a convite do Fábio Moreno, que na época estava construindo o DNA da Ponte, né, o DNA do clube, da base, como jogaria, etc. E ele me via ali muito preparado para essa função, fez o convite. E o que a gente tem desenvolvido na Ponte é um trabalho de entrega de jogadores completos para o clube. Eu acho que o futebol hoje ele tem passado, como ele falou, por mudanças, mas tem algumas coisas que deixaram para trás. Eles esqueceram de ensinar o menino a cruzar, esqueceram de ensinar os jogadores cabecear, esqueceram de ensinar a dar passe. E todos os jogadores hoje só pensam taticamente. Uhum. Às vezes os treinadores preferem um jogador que vai melhor taticamente do que melhor tecnicamente. Então, o trabalho que a gente tem desenvolvido na Ponte é para tentar mudar isso um pouco. Colocar no profissional um lateral que chegue no fundo e vá fazer um cruzamento perfeito para um atacante fazer o gol. Colocar um zagueiro que vai saber roubar a bola e dar um passe. Chegar um atacante que vai ter a qualidade de finalizar, não um atacante que às vezes você vai colocar ele porque ele marca melhor do que o outro atacante. Eu acho que você tem que desenvolver jogadores que têm técnica, que é o principal, então é o que a gente tem buscado na Ponte. A gente mudou muito o grupo esse ano, muito o perfil do clube, e vamos continuar mudando, né? Na verdade, eu tenho contrato até agora, abril. Meu desejo é continuar no clube, todos sabem disso, provavelmente continue. Mas é uma transformação inteira que a base da Ponte tem passado. Já estive conversando com o novo presidente também, uhum, sobre isso que a gente vem implantando. Hoje já temos no profissional oito jogadores, agora com a subida do Gabriel goleiro, oito jogadores que foram criados na base pela gente, o DG de 17 anos, o Jean, o Leonardo, que não fez base na Ponte, só um pequeno pedaço, mas estava lá o Thiago, zagueiro, Gabriel, goleiro. Então, são bastante jogadores que ainda têm idade de sub-20. E outros muitos que a gente tem desenvolvido, que fizeram um bom trabalho na Copa São Paulo, fizeram um bom trabalho no Campeonato Paulista. Eu falei, a gente conseguiu feitos bons, que não vinham acontecendo nos últimos anos, tanto na Copa São Paulo como no Paulista. Mas a gente quer mais, a gente quer melhorar. Mas o principal objetivo é entregar jogadores mais completos ao profissional, que saibam chutar, cruzar, que saibam taticamente também, mas é formar jogadores que consigam e tenham potencial de venda, né? O clube hoje necessita disso. A Ponte é um clube formador, é um clube que tem o selo formador e vai continuar sendo. Já revelou milhares de jogadores. Então, o nosso objetivo é continuar revelando aí por muitos anos, jogadores para o clube. E para a gente poder encerrar, o seu objetivo é continuar na base? Você pensa em um dia ser treinador no profissional, Eduardo? Olha, eu já passei por todas as etapas, né, do futebol. Eu passei que nem como atleta, como auxiliar e agora como treinador. Acho que as três principais etapas de dentro de campo eu já passei das três. Então, no momento, eu quero continuar na base. Eu acho que tenho que me desenvolver ainda na base. Passei bastante tempo no profissional e em grandes clubes. Então, o momento meu é continuar na base. Então, meu desejo é continuar no clube, continuar desenvolvendo nosso trabalho na Ponte. E é isso que eu espero. No momento, não tenho cabeça de quero estar no profissional do clube, da Ponte. Não, no momento, eu quero estar ali participando do desenvolvimento do Sub-20 e esperando minha oportunidade que ela vai chegar, não sei se seja esse ano, no outro. Eu acho que a gente tem que se preparar e estar preparado para qualquer situação, mas o momento atual eu quero
permanecer na base pelo menos mais esse ano aí. Só se for um caso do destino mesmo, dar um pulo profissional. Mas quero permanecer na base por mais esse ano, desenvolver meu trabalho, desenvolver o jeito que eu gosto de jogar, desenvolver atletas, que é o que faltava para mim também, passar um pouco na base. E é uma parte que eu tô adorando, estou gostando muito. Eduardo Ábido, parabéns pela sua trajetória. É de grande valia tudo que você passou aqui para a gente hoje, da sua carreira, da sua persistência, dos seus ensinamentos. Tenho certeza que terá muito sucesso no futebol. Agradeço a disponibilidade do seu tempo aqui com o Mais Esportes, interrompendo essas férias, né? Mas bom descanso aí para você, retorna, que consiga renovar esse contrato aí, possa revelar muitos jogadores para a equipe profissional da Ponte Preta. Eu que agradeço você da TV Câmara, né, do Mais Esporte, agradeço o Gabriel. Sempre à disposição, é importante a gente, às vezes, conversar também sobre base, né, sobre o que vem sendo desenvolvido, porque é um trabalho árduo, um trabalho difícil demais de fazer, mas que às vezes ele fica atrás do holofote, né? Temos o, lógico, sabemos que tem um profissional na frente, com grandes campeonatos, mas o trabalho que é feito nos bastidores, em categorias de base, não só na Ponte, mas em outros clubes, é um trabalho muito difícil de ser executado. Então, quando a gente tem uma oportunidade de conversar assim com vocês que entendem de futebol, que sabem falar sobre isso, é muito importante para a gente. Muito obrigado mais uma vez. Nós aqui agradecemos, e as portas aqui da TV Câmara Campinas sempre abertas ao futebol de base, não pode ser só em época de copinha, em época de grandes eventos. Então, ao longo desse ano, a gente promete aí bater mais papo, conversar mais sobre o assunto, que é sempre muito bacana. Eduardo Ábido, convidado de hoje aqui do nosso Mais Esportes, agradeço você aí de casa pela sua companhia, pela sua audiência. Ótimo fim de semana e nos vemos na segunda-feira com o Câmara Total às 11 horas da manhã. Até lá, tchau, tchau.